Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui contar para vocês sobre uma parceria que eu fiz com a Criação de Família. Eu já falei isso em um outro vídeo, mas ontem eu recebi mais mercadorias deles pra gente colocar na loja. E eu fiquei enlouquecida, fiquei doida para gravar esse vídeo, doida para mostrar para vocês. Mas antes de mostrar, eu quero mostrar uma coisa que Marion mandou para mim. Engasguei tudo. A Marion encomendou com a La Essence, e eu vou deixar o link de tudo aí embaixo, uma fragrância para os seus produtos. A La Essence, ela desenvolveu um aromatizador de produtos. Gente, olha a embalagem, como é fofa. Vem tudo aqui escrito: exclusivo produto artesanal, exclusividade Criações e Famílias, produzido pela La Essence. Ó, tudo bonitinho com rótulo. Achei super legal. E o que eu achei mais legal é o seguinte: como a Criações de Família quer realmente preservar o padrão de qualidade, que é excelente, a Marion me mandou um vidrinho para, na hora que eu vender um produto dela, eu borrifar a essência nos produtos para ir tudo bem cheirosinho. Achei isso o máximo, o máximo. E a Marion mandou também para mim este vidrinho. Olha, esse aqui é um difusor de aroma, também feito pela La Essence. Olha a lindeza da embalagem. Com os palitinhos, um passarinho mais fofo, nem abri ainda. E ela mandou um bilhetinho tão fofo, gente. Olha o cartãozinho dela e aqui o bilhete, para deixar por aí nessa casa linda e poder sentir um pouco do aroma daqui. Abração, Marion. Ai, gente, eu acho. Olha, eu fico uma vontade de apertar. Tão lindo esses gestos assim, né? Muito, muito, muito legal. Vou abrir depois, vou colocar lá no meu escritório para ficar sentindo o cheirinho. Bem, mas vamos lá para as novidades que chegaram, que eu amei. Para começar, vou mostrar as camisetas para que você mesma possa pintar. Olha, gente, cheirosinha. Ela é feita de uma malinha deliciosa, uma malinha de algodão. E ela vem assim com esses desenhos. As três são com as mandalas iguais. Eu só vou disponibilizar três na loja: uma P, uma M e uma G. Isto se eu não resolver ficar com uma pra mim. E o que é legal é que eu vou vender na loja a camiseta com um kit de tintas em tecido da True Colors. Eu escolho as cores, mas se a pessoa quiser trocar, ela pode trocar quando compra, tá? Então, olhem. Olhem que cores lindas que eu escolhi. Escolhi três kits. Vou mostrar esse primeiro, esse em tons de rosa e amarelo. Viu como eu sou inteligente? Botei tudo numa tabuazinha para ficar legal de mostrar. Então, as camisetas. Hoje mesmo vou fotografar para no máximo segunda-feira estar na loja. E provavelmente quando você ver esse vídeo, eu já terei colocado na loja. E a outra coisa maravilhosa, vou mostrar para vocês. Pera, vou ficar em pé. Olha, gente, um avental maravilhoso. Olhem. Olhem, ele tem três bolsos aqui, ó. E aí, você pode não. O objetivo é que você pinte as mandalas e o avental claro, que esse aqui eu já vou ficar para mim. Porque
Hoje mesmo quero ver se eu pinto. Eu amei. Ele é bem levezinho. Olha. Olha como fica muito, muito legal. Muito, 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 muito legal. Então, o avental já vou ficar pra mim. E eu recebi 3 também. São 2 com essa mandala. Essa mandala, deixa eu mostrar. Esta mandala, ela foi desenvolvida por Isabela. Vou deixar o link de Isa aí do canal dela, quem não conhecer ainda conhecer. E ela fez essa mandala exclusivamente pra mim. Então eu uso muito em vários produtos. Eu tenho aqui, vou mostrar mais. Eu tenho aqui. Ah, não tenho nenhuma moringa. Tenho aqui também, ó. Olha como fica linda, gente, pintada. Essa aqui é uma caneca da Lapome, que eu também vendo. Linda, maravilhosa. E tem moringa, tem um monte de coisa com essa mandala. Eu tenho também aqui da Marion, que eu já mostrei em outro vídeo, mas eu vou mostrar de novo, que é... cestinhos pra pintar. Gente, é maravilhoso. Eu tenho um desse, tá lá no meu ateliê. Ó que lindo esse com a mandala também. Esse tem dos dois lados. Olha esse de marronzinho, que fofo. Assim, ó. E o rosa com coração. Super lindo. Então... é um excelente presente para final de ano, para você dar isso de presente. Você dá o produto e já dá as tintas. E eu vou mostrar para vocês a seleção de tintas que eu fiz. Fiz essa em tons, nesses tons aqui. Fiz essa em tons de e verde, tons de azul, verde, lilás. E fiz essa aqui misturado. Eu adoro fazer mistura de cores, né? Então, é isso que eu queria mostrar. Depois vocês vão lá na loja olhar, por favor, gente, por favor. Me ajuda a divulgar a loja, eu quero vender muito final de ano. Se você puder pegar o link da minha loja aí embaixo e divulgar entre seus amigos, eu vou ter coisas maravilhosas. Eu já tenho, vou ter mais. Eu vendo tinta, vendo lembrancinhas, vendo coisas pra presente, coisas pra decoração, tudo com um precinho maravilhoso. E você vai receber no conforto da sua casa, sem pegar caos de shopping final de ano, sem se estressar no trânsito. Vai receber tudo lindo, bem embalado e sempre com um mimo da loja e cheio de amor, cheio de amor, cheio de amor que eu mando nas caixinhas. Então, quero ver todo mundo me ajudando a divulgar a loja. Vai lá no meu Facebook pessoal, vou deixar o link aí também. E olha o tanto de foto de coisas lindas que eu tô colocando lá. Tá certo? Um beijo pra vocês. Curte, lembra de curtir. E eu tenho uma novidade pra essa semana que vem aí. Que acho que vai ser depois desse vídeo. Eu vou mostrar uma coisa bem legal pra vocês. Mas ainda é segredinho. Beijo, gente. Tchau, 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 tchau.